Salve, salve rapaziada, beleza? Mais um vídeo. Também iniciando aqui mais um vídeo de Minecraft City. Pra começar aqui, rapaziada, vou logo informando que decidi então os dias de vídeos aí. Vão ser dia de domingo e quarta, às 8 horas da noite. Assim, né, eu lancei daquele lado domingo, que foi o vídeo de terminando essa ponte aqui. E aí hoje, quarta-feira, 8 horas da noite, tá saindo esse vídeo aqui, né? Então a gente vai seguir nesse, porque é um tempo bom para mim conseguir construir umas construções mais da hora. E aí não tem perigo de faltar vídeo igual tava acontecendo, né? Então eu vou tentar adiantar alguns daqui a uns dias, pra me ficar com um tempo assim, meio longe dos vídeos. E eu sempre consegui gravar vídeo aí pra vocês, beleza? Então basicamente é isso. Hoje eu vou construir um retorno lá, que vocês já obviamente já viram pela thumb do vídeo e pelo título. Já tá construído, inclusive, mas vai ter processo de construção também. Mas é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que tá se inscrevendo, deixando um like aí nos vídeos, assistindo os vídeos. O apoio do canal tá indo muito bem, apesar de a gente ter ficado um tempo aí fora. Mas é basicamente isso. Então, se vocês curtiram o resultado final, deixe seu like, comente, compartilhe, se inscreva, continue deixando sugestões de construções, principalmente para nossa nova cidade. Lá provavelmente eu vou acabar fazendo alguns tutoriais, dependendo da construção que for, de como fazer tal coisa, tal. Quando for fazer tipo um McDonald's, um Starbucks, talvez, eu ensino a fazer também como eu vou fazer daí, beleza? Então, para de enrolação, vai estar aí a timelapse agora. A gente fazendo um mega retorno ali na frente, que já tá conseguido, ficou muito da hora, inclusive. Mas basicamente é isso, rapaziada. Então fiquem com o vídeo e até daqui a pouco.
Então é isso. Ficou assim, né? O resultado final. Achei que ficou muito louco essa parte aqui. Vai ser o início da nova cidade, né? Vai ter esse mega retorno antes de chegar na cidade. E eu achei que ficou muito da hora isso aqui, cara. E aí a gente vai começar a partir dessas pistas aqui. Eu acabei, obviamente, como sempre, né? Parando de mostrar a timelapse até certo ponto. Mas aqui basicamente o que eu fiz depois foi terminar esses cantos. E fazer essa sinalizaçãozinha, ó, essas entradas ali, pra onde que a pessoa tem que vir, ó. Aqui a pessoa tem que parar, né, pra ver se não tá vindo nenhum carro, e cada entrada. A gente vai conseguir partir dessas duas principais aqui pra começar. Eu ainda vou ver como é que eu vou fazer ainda, se eu vou só puxar uma pista e tá? Tal, vamos ver o que que eu vou aprontar aqui. E no mais é isso, né, aqui ficou um mega retorno. Então, vamos supor que a pessoa quer ir pra lá e ela tá vindo daquela pista, ela basicamente vai vir reto aqui, vai subir isso aqui e tal, vai subir na ponte e vai pra lá. Vamos supor que ela quer voltar naquela ali, ó. Ela basicamente vai ter que daí descer, fazer esse contorno, subir aquela ali, subir de novo, fazer o retorno ali de novo e ir pra lá, né? Mas, no mais é isso aí então, né, rapaziada? Espero realmente que vocês tenham curtido aí. Logo em breve aí a gente já vai começar as construções aqui da cidade nova. E quem curtir aí, né? Como sempre, deixe seu like, comente, se inscreva e compartilhe, né, rapaziada? Quiser deixar sugestão de alguma outra coisa também. Não sei se, até quando vocês vão curtir essa série, né? Então, quem quiser deixar sugestões aí de coisas pra mim tá fazendo no canal aí em si, pode deixar também. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.